condições, olhando para ele, vendo-o a correr. Martins. Agora muito bem a meter em Ronaldo. Está à frente Piqué, justamente, aí está. Já fez a arrancada, já fez a finta monumental e vai fazer um grande gol. E é Nani tirou um golo. Era um golo do outro mundo, digno do melhor do mundo. Sensacional Cristiano Ronaldo. É um momento primoroso do capitão português. Está furioso, E pega bem. E por acaso não há fora de... agora sim. Mas a bola entrava, acho eu. Mas mesmo assim eu acho que não há fora de jogo. Porque está ali no chão Piqué e Piqué estaria a colocar. E aliás, dá-me ideia que Nani, inclusive, toca na bola já dentro do gol livre. Portanto, será duplo erro. Pode esclarecer, mas aqui, de facto, creio que a bola já tinha entrado. É sempre por centímetros, mas prejudica. É. É, o Nani está dentro da baliza quando toca está na bola. Está dentro da baliza completamente. Erro, mas ainda assim, dá-me ideia que mesmo que não estivesse, que seria gol.